com a Ana, com a Micaela, com a Gabriela, com a Vida Aurora. Vamos com o revezamento 4x100. Você tem a sequência aí, João Barreto, do nosso time Brasil? Eu estou um pouco longe aqui, Gui. Eu vou ver se eu consigo para você nesse exato minuto. Já a gente passa a sequência certinho. Quem abre, quem vem na, depois, quem vem na terceira corrida ali, quem vai fechar. Vida Aurora, Ana Azevedo, Gabriela Mourão e Micaela é o que está na pedra. Boa. Vida abre, depois vamos com a Ana, depois a Gabriela, Micaela fecha. É o nosso time Brasil no revezamento 4x100 feminino. Brasil na raia 7, hein? Olho na raia 7. Muito interessante essa formação que a Micaela fecha o revezamento, Gui. Tá valendo o revezamento 4x100 feminino em Assunção, no Paraguai. A Vida Aurora abrindo os trabalhos para o time Brasil. Brasil começa muito bem. Brasil começa muito bem. Vamos agora com a Ana. A Ana também muito bem. Olho nas equatorianas, hein? Olho nas equatorianas. Gabriela agora com o bastão. Brasil e Equador brigando pelo ouro. Brasil e Equador brigando pelo ouro neste momento. Vamos com a Micaela. A Micaela fechando para o time Brasil. Ficou um pouquinho para trás o Brasil. Vamos ver se a gente briga pelo bronze. Brasil vai ser bronze. Brasil vai ser bronze. É bronze para o Brasil no revezamento 4x100 feminino. O Brasil é medalha de bronze. Fechando ali a Micaela, bronze para o Brasil. E o ouro ficando com a Colômbia. Chato ali, né? O Brasil ia ficar com a quarta posição.